nós temos visto a importância da conexão de quatro leis profundamente práticas em nossas vidas, que são a lei de liberdade, que já trabalhamos, a lei de permissão, a lei do dever e a lei do mérito. São leis fundamentais que, em conjunto com a lei de trabalho e de progresso, que nós estamos desenvolvendo nesta etapa, para que nós possamos acessar todo o nosso programa existencial e o nosso propósito existencial para cumpri-los efetivamente em nossas vidas. Então, o objetivo é refletir sobre a relação entre as leis do trabalho e de progresso e a lei do mérito. É muito importante que nós tenhamos plena consciência de que a lei de misericórdia nos ampara sempre. Mas todos nós temos um convite consciencial, que é adquirirmos mérito para fazer jus à própria misericórdia divina. Por isso, a importância de acessar essa lei que nós temos trabalhado sob vários ângulos nos últimos dois encontros anteriores. Vamos começar pela nossa reflexão inicial. Feche os olhos, entre em contato com você mesmo em essência, buscando sentir-se um espírito imortal, filho de Deus, aprendiz da vida, capaz de trabalhar pelo seu progresso intelecto moral, desenvolvendo o senso moral, a partir do discernimento, tornando compreensível o que é o bem e o mal. Como é para você pensar em seu progresso, tendo o mérito de trabalhar pelo seu aperfeiçoamento? Como você sente essa realidade? Deixe os seus pensamentos e sentimentos fluírem, evitando qualquer mascaramento no processo de auto-engano. Seja verdadeiro, verdadeira com você, analisando-se com autenticidade. Gradualmente vamos voltando ao estado de vigília para a reflexão doutrinária. No módulo anterior, no nosso encontro anterior, nós trabalhamos várias nuances a respeito do acesso à lei do mérito. Hoje vamos começar com a questão 897 de O Livro dos Espíritos, que trabalha uma questão muito significativa para todos nós, que o nosso aprimoramento intelecto-moral, o desenvolvimento das virtudes. Qual é o mérito em desenvolver as virtudes essenciais da vida? Kardec pergunta: merecerá a reprovação aquele que faz o bem sem visar a qualquer recompensa na terra, mas esperando que lhe seja levado em conta na outra vida e que lá venha a ser melhor a sua situação? E essa preocupação lhe prejudicará o progresso? Então vamos começar refletindo sobre a pergunta. Muito significativa essa pergunta de Allan Kardec. Todos nós trazemos consciencialmente toda a aspiração ao bem. É uma questão bem natural
do ser humano, porque provém de que força essa aspiração ao bem? Já trabalhamos isso. Hã? A força endoevolutiva. A força endoevolutiva nos impulsiona, nos convida o tempo todo ao bem. Então, se nós trazemos naturalmente essa propensão ao bem, e o mal é um processo em que nós utilizamos de forma equivocada a própria lei de liberdade, contrariando os convites da força endoevolutiva, por que que Kardec pergunta que se nós vamos prejudicar o nosso progresso, se nós buscarmos esse bem esperando que seja levado em conta na outra vida? Se nós estamos aqui para fazer isso, por que que prejudicaria? Essa é a pergunta, né? A pessoa trabalhar pelo bem e, por devido a esse trabalho do bem, que isso seja levado em conta na hora da sua desencarnação como um processo de recompensa. Vejamos a resposta dos benfeitores, que é muito profunda, simples e profunda. O bem deve ser feito caritativamente, isto é, com desinteresse. Nós temos visto nas várias questões que abordam a lei do mérito que todo o processo ligado à lei do mérito, ela se faz a partir do desinteresse pessoal. Então vejamos, quando a pessoa faz o bem, mesmo que esse bem seja minimamente esperando que seja levado em conta, o que está acontecendo aí com essa pessoa? Interesse pessoal. É um processo de barganha. A barganha se dá em vários níveis, desde aquele nível de pessoas que só fazem isso mediante uma promessa, fazem uma promessa, se obter a chamada graça, se ela obtiver a chamada graça, ela paga a promessa como se fosse sempre um movimento de troca, muito comum em outras religiões isso aí. No movimento espírita nós sofisticamos um pouco mais esse processo, mas de uma certa forma ainda existe muito intensamente, né? Nós já não fazemos mais as promessas materialistas de fazer isso, fazer aquilo, deixar de fazer isso, deixar de fazer aquilo. Como que são as nossas promessas? Hã? São, normalmente elas são interiores, né? Nós fazemos promessas de doar mais se vão num movimento íntimo de realizar o bem para, por exemplo, ficar livre de um processo obsessivo, né? Ser acolhido por um benfeitor quando desencarnar, ser levado para uma colônia espiritual, né? Como nosso lar, ou até nosso lar, quem sabe, né? Nos leva para nosso lar, ser levado em conta as atitudes para sempre obter uma recompensa. Isso pode ser mais diretamente colocado pela pessoa, ou pode ficar no nível mais sutil, dela fazer o bem lá no fundo esperando que vai ser levado em conta. O que que acontece nesses casos? O bem da que a pessoa faz, nesses casos, é anulado? Não. Não. Mas qual é a diferença do bem centrado no profundo desinteresse pessoal para o bem realizado por interesse, mesmo que seja um interesse mínimo, de
obter uma recompensa mínima que seja? Qual é a diferença? Qual é a diferença psicológica básica que vai caracterizar aquele que está fazendo com profundo desinteresse pessoal, que é a maior, a virtude mais meritória, daquele que minimamente tem o interesse de receber algo? O mérito. O mérito vai gerar o quê na pessoa que está trabalhando pelo desinteresse pessoal? Há uma diferença sutil daquele que realiza o bem com profundo desinteresse pessoal, que é aferido por uma virtude. Que virtude é essa? É uma das virtudes da avaliação. Qual é? Contentamento, exatamente. O nível de contentamento da pessoa que está trabalhando no profundo desinteresse pessoal é muito maior. Então ela vai sentir a suavidade, a leveza e o contentamento. Vai gerar uma alegria interior muito diferente daquela que está esperando receber a recompensa. Porque a que fica esperando receber a recompensa, mesmo que seja mínima, ela vai querer o contentamento quando? Depois, no futuro. Depois que eu morrer, eu vou ter toda a recompensa do que eu estou fazendo. A pessoa que trabalha no profundo desinteresse pessoal, quando começa a recompensa dela? Na hora. Na hora. Aqui e agora, a recompensa está aí, sob a forma do contentamento, daquele gozo, daquele regozijo. É o gozo do Senhor que Jesus falava, entrar no gozo do Senhor. Que esse sentimento de contentamento, de suavidade e leveza por estar realizando o bem no limite das suas forças, com um profundo desinteresse pessoal, né? Então ela não vai obter recompensa depois que desencarnar. Ela já se sente recompensada aqui agora. Como tudo não passa de um processo eminentemente mental, emocional, o que vai acontecer depois que ela desencarnar? Ela vai continuar sentindo o que ela já sentia quando estava encarnada. Porque o que é mais importante para o espírito? Estar numa colônia espiritual A, B ou C? Ou o estado interior dele dentro dessa colônia? Tem até o caso do espírito Jacó, do livro Voltei, que estava numa colônia espiritual belíssima. Tem até a situação, a descrição da colônia espiritual, mas ele não estava bem com ele mesmo. Por quê? Porque ele tinha trabalhado com interesse pessoal de ser levado em conta no futuro, mas acabou não trabalhando no processo da autoiluminação. Então, ele foi socorrido, estava bem atendido, a lei de misericórdia estava toda ali atendendo a necessidade dele, só que ele não acessava a lei do mérito porque não se sentia verdadeiramente merecedor por não ter trabalhado no profundo desinteresse pessoal. Se podemos ser felizes nesta vida, sim. Claro, a felicidade relativa a um planeta de expiações e provas, né? Porque a felicidade vai estar na forma como nós levamos a vida. Porque se você faz os esforços para estar na vida, oferecendo o melhor que você pode a ela, com desinteresse pessoal, você já vai sentir alegria aqui e agora. Não apenas quando desencarnar, quando estiver aí, quando acontecer aquilo, isso tudo tem a ver com interesse pessoal. Vejamos a questão A. Kardec, não satisfeito com a resposta, ele vai dar continuidade. Ela tem a questão A e a B nesta pergunta. Contudo, todos alimentam o desejo muito natural de progredir, para forrar-se a penosa condição desta vida. Os próprios espíritos nos ensinam a praticar o bem com esse objetivo. Será então um mal pensarmos que praticando o bem podemos esperar coisa melhor do que temos na terra?
Vejamos, ficou mais explícito o pensamento de Kardec? O que ele está querendo chegar? Onde ele está querendo chegar? Ele está querendo chegar aqui, mostra muito claro que há uma relação direta entre realizar o bem e o progresso. A lei do progresso está intimamente ligada ao bem que nós fazemos, que nós fizermos. Então, os espíritos nos ensinam isso. Se os espíritos ensinam isso, será então um mal pensarmos que praticando o bem podemos esperar coisa melhor do que temos na Terra? Não certamente. Mas aqui eles colocam um adendo. Mas aquele que faz o bem sem ideia preconcebida, pelo só prazer de ser agradável a Deus e ao próximo que sofre, já se acha num certo grau de progresso que lhe permitirá alcançar a felicidade muito mais depressa do que seu irmão que, mais positivo, faz o bem por cálculo e não impelido pelo ardor natural do seu coração. De que virtude os benfeitores estão falando aqui? Eles estão falando diretamente de uma virtude muito clara aqui, que está diretamente envolvida e que é a condição para que haja o desinteresse pessoal e haja gratidão. Veja, eles falam aqui, ó, sem ideia preconcebida, pelo só prazer de ser agradável a Deus. Agradável é a gratidão, sermos gratos a Deus oferecendo à vida aquilo que a vida nos oferece como recursos da providência. Então, o agradável significa sermos gratos a Deus, não é aquele agradável da barganha, de agradar a Deus para obter recompensa. É a gratidão profunda. Então aqui temos a primeira virtude colocada, que é a gratidão a Deus e oferecer ao próximo que sofre os melhores recursos. Tem a ver com a compaixão, com a caridade que foi colocada. Tá? Já se acha num certo grau de progresso. Veja, se aqueles que fazem isso já estão num grau de progresso que lhe permitirá alcançar a felicidade muito mais depressa do que seu irmão, que mais positivo no sentido de que já busca um efeito dessa causa imediata, faz o bem por cálculo. Cálculo significa o quê? Premeditado, né? Aí eles vêm e diz, e não impelido pelo ardor natural do seu coração. A virtude está aqui, nessa última fala. A espontaneidade, né? É uma virtude prática do dia a dia. Esse ardor natural gera uma espontaneidade que falta no outro caso que a pessoa está calculando. Eu faço isso porque aí eu vou obter aquilo e vou ter a recompensa por um processo calculista. Então vejamos que está envolvido aí o materialismo. No processo espontâneo, não. A pessoa sente-se propelida, impelida a realizar o bem. Todas as demais virtudes estão envolvidas, acho que foram faladas. Agora, se não houver espontaneidade, essas outras virtudes não acontecem. Deu para entender, gente? Então, uma virtude muito prática, que é a virtude meio para se chegar nas virtudes mais profundas, né? Existem virtudes de nível mais básico e virtudes um nível mais profundo. Caridade, humildade são virtudes mais profundas. Espontaneidade, a autenticidade são virtudes mais básicas, mais práticas, que juntamente com essas outras formam o ser virtuoso. Então, se ele não for espontâneo, ele vai sempre ter algum nível de cálculo, de querer algo ali, mesmo que seja no nível de um pensamento mais profundo dentro dele.
Deu para entender isso, gente? Porque às vezes a pessoa nem verbaliza isso. Às vezes está tão oculto dela mesma que ela nem se dá conta. Mas se ela escutar lá na intimidade, ela vai encontrar uma ausência de espontaneidade. Porque lá no fundo ela está querendo algo para ganhar alguma coisa com aquilo. Quando a pessoa é impelida de forma natural, espontânea, ela não pensa em ganhar. Ela já está ganhando pelo regozijo que ela obtém a partir daquilo, pelo ato de ser grata a Deus. Uma pessoa que antes fazia o bem e havia um certo cálculo nesse bem. Não havia essa espontaneidade total. Uma vez que ela aprende isso, como fazer para seguir na direção da espontaneidade? Então vejamos que a espontaneidade é a virtude em que a pessoa está no movimento de gratidão a Deus. Ela precisa de ganhar algo além disso? Veja que é um movimento em que ela já realiza o bem, porque ela já recebeu uma série de recursos da providência divina. Por isso, o agradável a Deus é o próximo. Quantos recursos nós recebemos da providência divina diariamente? Quando nós mergulhamos nisso, nesses recursos, nos benefícios que nós já recebemos, não aqueles que nós vamos receber se fizermos isso ou aquilo, já recebemos. Nesse movimento de você já sentir isso, sentir aquela fala de Jesus, olhai os pássaros dos céus que não plantam nem colhem e nem assim o Pai os deixa morrer de fome. Olhai os lírios do campo que não tecem nem fio e Salomão com toda a sua glória se vestiu como um deles. Então Jesus ensina que a providência divina está o tempo todo nos repletando de benefícios. Quando nós mergulhamos o nosso pensamento e nosso sentimento nesses benefícios, o que que acontece? O que que acontece nesse momento que você mergulha nos benefícios recebidos das dádivas divinas? Não dá um sentimento no peito de uma profunda gratidão? Quando você sente essa gratidão profunda, não dá também um impulso de distribuir essa gratidão ao seu próximo que ainda não conhece essas questões, que ainda não sente profundamente essas mesmas alegrias que você já consegue sentir? Não dá uma vontade de fazer isso? E essa espontaneidade, né? Ela é desenvolvida dessa forma. Por isso que eles colocam primeiro o prazer de ser agradável a Deus. Então, agradável, repetindo, não é essa conotação teológico-dogmática de agradar a Deus para receber como recompensa. É já sermos gratos por tudo aquilo que Deus já nos oferece. E aí a espontaneidade vem de você querer distribuir isso naturalmente. E quando nós fazemos isso naturalmente, o que que acontece? O nível de contentamento amplia. Não é verdade? Quanto mais você se abre sendo grato a Deus pelo aquilo que você recebe e se doa intensamente a partir daquilo que você recebe, o que que vai acontecer? Todo um movimento de gratidão se amplia. Ao se ampliar a gratidão, você amplia a espontaneidade e cria o quê? Um círculo virtuoso. Uma virtude ampliando a outra que, por sua vez, alimenta a anterior. Então, a gratidão amplia a espontaneidade e a espontaneidade amplia a gratidão. E nós vamos cada vez mais realizando o bem. E aí, o que acontece com o limite das forças, que está lá na questão 642? Ele se amplia. Então, nós vamos cada vez mais tendo mais forças de fazer o bem e sermos gratos e espontâneos nesse bem, vamos ampliando, ampliando, e todo o processo do bem
vai se fazendo em nós. No caso das pessoas que fazem o bem porque têm um medo de não fazer o mal, por ter medo de ser punido, né? E aí, como que fica essas pessoas? Na verdade, essas pessoas estão no movimento ainda teológico dogmático, incompatível com a proposta espírita, do Deus temor, né? Ensinado por Moisés e profundamente ressignificado por Jesus, colocando Deus como Pai amoroso, que não julga, não condena, não pune ninguém, mas que educa, reeduca, auxilia a pessoa no seu progresso, auxilia a criatura no progresso. Então, o que acontece nesses casos? É necessário um trabalho mais profundo de ressignificar a visão teológico-dogmática de Deus, tendo a visão mais profunda de Deus como sendo o Deus que Jesus nos ensina, que é o Deus amor. A partir do exercício do amor a Deus, aí sim ela vai percebendo elementos para ser agradável a Deus, para ser grata a Deus e não temer a Deus. E aí nesse movimento ela entra na espontaneidade do realizar o bem e não apenas evitar o mal. Ou realizar o bem como uma forma obrigatória de se livrar do mal, como se isso fosse possível. Vamos adiante, que ainda temos a questão B desse assunto, que é muito significativa também. Kardec pergunta: não haverá aqui uma distinção a estabelecer-se entre o bem que podemos fazer ao nosso próximo e o cuidado que pomos em corrigir-nos dos nossos defeitos? Concebemos que seja pouco meritório fazermos o bem com a ideia de que nos seja levado em conta na outra vida. Mas será igualmente indício de inferioridade emendarmos-nos, vencermos as nossas paixões, corrigirmos o nosso caráter com o propósito de nos aproximarmos dos bons espíritos e de nos elevarmos? Vejamos o que Kardec está querendo, onde ele está querendo chegar aqui. Pelas respostas anteriores, dá a impressão de que a pessoa deve fazer o bem espontaneamente, se ele surge no coração, porque o foco é de não ter interesse pessoal. Podemos confundir isso com o processo do esforço de autotransformação para corrigirmos as nossas limitações, os nossos movimentos egóicos. Exatamente isso que Kardec está perguntando aqui nessa pergunta B, né? A distinção entre o bem que se faz ao próximo, que deve estar sempre centrado realmente num profundo desinteresse pessoal, do bem maior. Qual é o bem maior? Ou ao próximo ou a nós mesmos? A nós mesmos. Porque o bem, a espontaneidade em relação ao próximo e o profundo desinteresse pessoal surge como? Do trabalho interior, exatamente, do esforço de autotransformação, porque se nós não melhorarmos a nós mesmos, como que nós vamos fazer o bem espontaneamente, um profundo desinteresse pessoal? Se essa é a mais meritória de todas as virtudes, como que é possível desenvolver uma virtude conquista sem trabalhar outras virtudes meio, práticas e que devem ser desenvolvidas em nós? Por isso que o desinteresse pessoal ele surge a partir da espontaneidade, que é uma virtude mais pragmática do nosso dia a dia. Então, o que Kardec pergunta aqui é exatamente isso. Seria pouco meritório fazer o bem com a ideia de que nos seja levado em conta na outra vida.
Mas será igualmente indício de inferioridade emendarmos-nos e vencermos as nossas paixões, corrigirmos o nosso caráter? Então, esse esforço de autotransformação é a mesma coisa de que em relação ao próximo? Será que a resposta vai ser a mesma coisa? Nós estaríamos errados se fizéssemos esforços e não e deixasse tudo espontaneamente? Vamos ver a resposta. Não. Quando dizemos fazer o bem, queremos significar ser caridoso. Procede como egoísta todo aquele que calcula o que lhe possa cada uma de suas obras, de suas boas ações, render na vida futura, tanto quanto na vida terrena. Vejamos o que eles respondem. Aquele processo do cálculo, da pessoa que está sempre pensando no rendimento que aquela ação vai lhe proporcionar. Então, se eu faço bem, eu vou ter isso, vou ter aquilo, mesmo que seja questões puramente emocionais, mentais, emocionais, eu estou fazendo bem com o cálculo. Agora veja a segunda parte da resposta. Nenhum egoísmo, porém, há em querer o homem melhorar-se para se aproximar de Deus, pois que é o fim para o qual devem todos tender. Então vejamos que a segunda parte da resposta não dá margem à dúvida. O esforço para o progresso, para a melhoria, é o que para nós? Está na resposta. E nós já estudamos muitas vezes essa resposta, inclusive. Aproximarmos-nos de Deus. Semelhante a qual pergunta do Livro dos Espíritos? 115. É a missão do Espírito Imortal. Exatamente aproximar-se de Deus. É o fim para o qual devem todos tender. Então, todo esforço que nós fazemos para nos melhorar vai gerar o que, do ponto de vista da lei do progresso e do trabalho? Vai gerar o que em nós? Vai gerar o mérito, e esse mérito proporciona o que também? Tudo o que nós vimos nas duas questões anteriores. Vai gerar a espontaneidade para realizar o bem com profundo desinteresse pessoal em relação ao nosso próximo. E aí nós somos gratos a Deus e fazemos aos outros aquilo que gostaríamos que fosse feito a nós. A partir do momento que nós fazemos isso, o que vai acontecer? Nós estamos num processo de exercícios de auto-amor realizando ações de auto-transformação. Exercícios de amor a Deus, fazendo todos os esforços para nos melhorarmos e, consequentemente, amarmos as leis divinas nas nossas consciências, desenvolvendo as virtudes. Ao mesmo tempo, nós agimos com espontaneidade ao nosso próximo. De que lei nós estamos falando? Amor, justiça e caridade. Quando a pessoa faz esforços para se melhorar, ela está praticando qual dimensão da lei? A dimensão amor. Esse é o maior exercício de auto-amor que nós podemos realizar, que é o de conectarmos com as leis divinas, desenvolvendo as virtudes em nós. Ao mesmo tempo, é amor a quem? A Deus. Porque ama-se a Deus por meio das leis divinas, amando as leis divinas e cumprindo as leis divinas. Quando nós fazemos aos outros aquilo que gostaríamos que fosse feito a nós, qual a dimensão da lei maior que nós estamos acionando? A caridade. A caridade é você dar o melhor aos outros, como gostaria que os outros fizessem a você. É necessário espontaneidade para que isso aconteça, gente? É necessário essa gratidão que nós vimos, né? Essa gratidão a Deus,
e a espontaneidade para nós oferecermos o melhor de nós mesmos ao nosso próximo. O que fica faltando? O que acontece depois disso tudo? Hã? Justiça. A dimensão justiça aborda o quê? Deveres e direitos. Quais são os deveres? Os direitos? Ser feliz. Qual é o dever? Ser feliz também. Então temos o direito de ser felizes, praticando o dever de ser feliz. E esse dever, como que ele vai ser exercitado? Com profundo desinteresse pessoal. Mas como que você vai praticar o dever de ser feliz sem interesse pessoal se o resultado é felicidade? Se você já sabe que praticando o dever de ser amoroso e caridoso, você vai ser feliz, não é um interesse pessoal aí? Por que não? Porque é consequência. Essa é a grande diferença. O que é consequência natural, o que é o bem por cálculo? Se você está fazendo por cálculo, há amor e caridade? Não. Há interesse pessoal. É um processo de você fazer filantropia ao outro. Fazer filantropia é fácil. Praticar a caridade é fazer aos outros aquilo que gostaria que fosse feito a si. Então é um processo espontâneo, um processo de gratidão e de amorosidade espontâneo que nós realizamos. E aí a consequência vem naturalmente. Se a consequência vem naturalmente, a felicidade flui em nós. Tem a ver com a questão anterior que nós vimos, que a pessoa já vai sentir aquele gozo, ela vai sentir o fluir da alegria, do contentamento de estar realizando esse bem. E aí o bem de si mesmo e o bem ao próximo se complementa e cada vez mais vamos criando aquele círculo virtuoso. O fluxo da alegria de estarmos realizando o bem dentro das nossas possibilidades. Tudo isso, o exercício da espontaneidade vai se fazendo cada vez mais acentuadamente dentro de nós. Essa questão é uma das mais significativas do Livro dos Espíritos, porque ela nos mostra o que é o bem real, o que é o regozijo, o contentamento, a felicidade consequente, esse bem real, e claro, acionar profundamente a lei do mérito. Nós acionamos profundamente a lei do mérito porque estamos, a partir da lei de liberdade, lei de permissão e lei do dever, o mérito vem de uma forma muito natural. Então, onde entra a felicidade aí? Você opera, você realiza o trabalho, e o esforço é a energia que aciona a lei do mérito. É justo que você seja feliz praticando tudo isso que nós trabalhamos? Então, quando a felicidade toma conta de nós, a pessoa vai rechaçar a felicidade num processo de boicote, porque ela fez todo um caminho, ela exercitou todo o caminho. E aí a felicidade vem, ela flui desse contentamento. As três virtudes, avaliação, suavidade, leveza e o contentamento. O gozo do Senhor que Jesus falava. Então esse gozo vai se fazendo porque a pessoa sente merecedora. Por quê? Não é simplesmente pela misericórdia divina oferecendo os recursos. A misericórdia vem no primeiro momento, a pessoa sente os recursos que a providência divina oferece, é grata a Deus, vai desenvolvendo espontaneamente todo esse esforço, melhorando a si mesma e a partir dessa melhoria, trabalhando com profundo desinteresse pessoal na sua própria melhoria e na melhoria do seu próximo dentro das suas possibilidades. Vejamos agora a questão 951. Não é às vezes meritório o sacrifício da vida quando aquele que o faz visa salvar a de outrem ou ser útil aos seus semelhantes? Então, novamente, a pergunta sobre a lei do mérito, no caso da pessoa que sacrifica a própria vida em benefício de outras pessoas. É meritório ou não? Sem sombra de dúvida, né? Vamos ver a resposta.
Isso é sublime, conforme a intenção, e em tal caso, o sacrifício da vida não constitui suicídio. Mas Deus se opõe a todo sacrifício inútil e não pode ver de bom grado se tem orgulho a manchá-lo. Só o desinteresse torna meritório o sacrifício, e não raro quem o faz guarda oculto um pensamento que lhe diminui o valor aos olhos de Deus. Então vejamos novamente aqui os benfeitores abordam a questão do desinteresse pessoal, que mesmo quando seja mínimo o interesse, minimamente que seja, já diminui o valor. Por que que eles disseram aqui que é aos olhos de Deus? Deus fica lá olhando a pessoa, ah, você está com interesse, tá? Então, tchum, vai marcar a pessoa porque está com interesse. É assim que funciona? Não. Como que funciona? As leis na própria consciência. Quando a pessoa minimamente ela tem um interesse, o que que acontece em relação à lei do mérito? Então isso significa que se ela não desfruta o contentamento, porque o que que aconteceu? O que que ela não fez? Ela não acionou a lei do mérito, exatamente. Esse diminuir o valor aos olhos de Deus é ela mesma que faz, porque se ela não aciona a lei do mérito, ela não tem o contentamento da atividade feita, do trabalho feito. Ela pode ter feito um trabalho muito bom, do ponto de vista externo, do fazer. Mas no nível do ser, se ela não realizou aquilo com desinteresse pessoal, no sentido de que qualquer sacro ofício, não apenas da própria vida, no caso aqui, da pessoa que dá a própria vida em função do outro, mas dar a vida, vamos ampliar a questão, dar a vida por um ideal, por exemplo, né? Que é mais comum, né, do que dar a vida em prol de alguém. Quando a pessoa dá a vida por um ideal, acionando a lei do mérito, dentro desse quarteto de leis, liberdade, permissão, dever e lei do mérito, o que que acontece com ela na sua intimidade? Ela sente que todo aquele sacro ofício, aquele ofício sagrado, aquele trabalho sagrado para ela, tem um sentido profundo. Não é porque ela vai obter qualquer coisa. E qual é o sentido profundo nessa situação? O que que ela, de fato, na verdade, ela obtém alguma coisa, que foi colocada na questão anterior estudada, a autotransformação. Ela se torna um ser melhor. Então ela dá a vida em torno para aquele ideal. Mas não há nenhum sentimento de barganha. Ela se doa pelo simples prazer de se tornar uma pessoa melhor nessa doação. Vai produzir muita coisa uma pessoa que pensa assim? Produz muita coisa. Ela produz muita coisa fora. Mas o principal não é o que ela faz fora, é o que ela faz dentro. O que que acontece aos olhos de Deus nesse caso? O maior acesso às leis. Ela vai se sentir cada vez mais um espírito imortal, acionando profundamente as leis divinas na própria consciência. Vai criando um hábito disso. Que hábito é esse? O hábito imortal. O hábito imortal de acessar naturalmente as leis, aí aquela espontaneidade que nós estudamos anteriormente vai ficando cada vez mais clara, cada vez mais límpida. Uma espontaneidade em que ela vai criando esse círculo virtuoso cada vez mais intenso dentro de si. Porque ela vai fazendo da própria vida um sacro ofício. Vejamos que nós ampliamos a resposta, não apenas o sacrifício da vida em benefício de alguém, mas o sacrifício em benefício de uma causa, de um ideal. Então esse sacrifício em relação a uma causa, um ideal, a
causa e o ideal é apenas um instrumento. O grande trabalho que é feito e o progresso consequente que vem junto com esse trabalho é da transformação interior, da criação de hábitos de acionar as leis divinas de uma maneira cada vez mais espontânea, cada vez mais límpida, em que a pessoa vai acionando essas leis e vivendo conforme as leis, gradualmente. É isso que os Espíritos superiores vêm nos ensinando aqui no Projeto Espiritizar, de acionar as leis nesse nível, de uma forma muito natural em nós. A partir do momento que nós vamos entendendo como elas funcionam, essa habitualidade, essa espontaneidade vai se tornando maior. E aí a nossa vida passa a ser esse sacro ofício, né? É o que o apóstolo Paulo se referiu quando ele diz: já não sou eu quem vive, mas o Cristo que vive em mim. Que Cristo é esse, gente? Ele estava falando de Jesus? Não. Ele estava falando do Cristo interno, da essência divina que todos nós somos. A pessoa passa a se conectar mais com o essencial. Não quer dizer que ela não tem o ego, ela continua tendo o ego, que só vai desaparecer, só vai ser transmutado, melhor dizendo, totalmente, quando nós formos espíritos puros. Mas o ego não passa a não gerar conflitos desnecessários na vida dela, que a impedem desse sacro ofício. Ao contrário, ela vai cada vez mais vivendo isso de uma forma natural, espontânea, e se trabalhando para que o Cristo interno prevaleça e que o ego seja o servidor do Cristo interno, e não o contrário, o Cristo interno inibido e o ego comandando. Temos um comentário de Kardec. Todo sacrifício que o homem faça à custa da sua própria felicidade é um ato soberanamente meritório aos olhos de Deus, porque resulta da prática da lei de caridade. Ora, sendo a vida o bem terreno a que maior apreço dá o homem, não comete atentado que a ela renuncia pelo bem de seus semelhantes. Cumpre um sacrifício, mas antes de o cumprir, deve refletir sobre se sua vida não será mais útil do que a sua morte. É o que nós falamos, ampliando o conceito, entre dar a vida para salvar alguém ou dar a vida para um ideal, a vida inteira, é claro que é bem melhor dar a vida por um ideal, porque o mérito vai ser bem maior. Agora vamos comentar essa fala de Kardec aqui. Quando ele diz: o homem faça à custa da sua própria felicidade, é um ato soberanamente meritório aos olhos de Deus. Mas nós nunca acabamos de refletir que a lei maior nos convida a praticar o dever de ser feliz, para usufruir o direito de ser feliz. O que Kardec está falando aqui do sacrifício à custa da sua própria felicidade? Seria essa felicidade própria do mundo, dos gozos mais sensoriais do que a felicidade real. É essa felicidade que é o sacrifício. No ideal, essa felicidade nós vamos sacrificar para o ideal, essa felicidade do mundo, sim. Porque essa felicidade do mundo são os gozos do mundo, que não é a verdadeira felicidade. Então Kardec está falando aqui na felicidade num outro sentido da palavra felicidade, e não da felicidade do que nós que temos lá na questão 115, a pura e eterna felicidade. A pura e eterna felicidade é a felicidade do espírito acionando as leis na própria consciência, profundamente. Ao acionar as leis na própria consciência profundamente, ele tem o mérito desse processo, e a felicidade vem como uma consequência natural desse esforço. Mas é uma felicidade profunda,
lá no nível essencial, que faz o espírito se rejubilar com coisas pequenas do dia a dia. E que as questões sensoriais até empanam muitas vezes. E que é mais significativo é esse contato do espírito com ele mesmo, com as virtudes dentro dele mesmo e com as leis divinas na sua consciência. Né? Então é um outro nível, um outro critério de felicidade. Essa outra ilusória, mais terrena, sim, devemos sacrificar, no sentido de que é uma renúncia que fazemos. O sacrifício no sentido da renúncia consciencial, que você faz um sacrifício em prol de algo muito maior na sua vida. Lembra do Evangelho, das questões que Kardec faz e que São Luís responde a respeito da pessoa dar a vida em prol do outro, né? E que muitas vezes a própria providência divina providencia que ambos sejam, continuem na existência. Isso acontece muito, né? Casos práticos, né? Por exemplo, mães que fazem coisas descomunais para salvar os seus filhos e acaba os dois sobrevivendo. Tem um caso muito que é clássico de uma mãe num parque na Flórida que saltou num fosso que estava cheio de crocodilos, né? Eles chamam de aligueiro, e o filho dela estava sendo já degustado, né, por um daqueles bichos lá. Ele tinha uma força na mandíbula muito intensa. Ela pulou na jaula lá, no cercado, abriu a boca do jacaré, o jacaré tirou a criança, jogou a criança para fora do fosso, que tem mais ou menos 3 metros, pulou de volta. Tudo isso, como que isso acontece, né? É a super mamãe. Na verdade, é uma pessoa comum que naquele momento realizou o sacrifício. Ela poderia ter ficado no lugar do filho, né, e ser degustada lá pelo jacaré. Mas, no caso, os dois, tanto o filho quanto a mãe, foram salvos, que tem a ver com essa questão que o Mateus levanta, que está lá no Livro dos Espíritos. Mas, abstraindo dessas questões do sacrifício da vida mesmo, biológica, a resposta ligada aos ideais, ela oferece muitos recursos para a gente refletir, né? Será que eu estou realmente me dando a minha vida de uma forma útil para um ideal, né? Que é o convite consciencial que todos nós trazemos em nós. Vejamos a questão 1000 agora. Já desde esta vida, poderemos ir resgatando as nossas faltas? Vejamos que ela é uma questão complementar a essas que nós vimos até agora. E aí, gente, será que nós podemos resgatar as nossas faltas desde essa existência? Ou vamos esperar a próxima existência para resgatar faltas que a gente tenha? Vejamos a resposta. Sim, reparando-as. Mas não creais que as resgateis mediante algumas privações pueris ou distribuindo esmolas o que possuirdes depois que morrerdes, quando de nada mais precisais. Deus não dá valor a um arrependimento estéril, sempre fácil e que apenas custa o esforço de bater no peito. A perda de um dedo mínimo, quando se esteja prestando um serviço, apaga mais faltas do que o suplício da carne suportado durante anos, com objetivo exclusivamente pessoal. Então, aqui novamente eles voltam a frisar a questão do interesse pessoal e do arrependimento estéril. O que seria esse arrependimento estéril?
Novamente, palavra sendo utilizada no sentido lato e no sentido amplo, e palavras no sentido estrito. Se é estéril, é arrependimento? Então, o que seria um arrependimento estéril? É um falso arrependimento, né? Então, aqui está falando do pseudo-arrependimento, daquela pessoa que lamenta isso e aí faz aquilo como um processo de barganha. Né? E o que eles querem dizer com Deus não dá valor ao arrependimento etéreo, sempre faz, que apenas custa o esforço de bater no peito. Não houve acesso às leis. Então, é Deus que dá o valor, é a consciência que dá o valor. É a consciência que dá o valor. Tudo é consciencial. Vejamos que as respostas do Livro dos Espíritos, se a gente souber entendê-las, nós vamos ver que tudo passa pelas leis na consciência. Se houve o acesso às leis, o processo é completo. Se não houve o acesso às leis, pode a pessoa fazer o que for do ponto de vista puramente exterior, que ela estará apenas num processo de auto-engano, um processo de pseudo-arrependimento, de pseudo-virtude. Por isso que eles dizem, a perda de um dedo mínimo, quando se esteja prestando um serviço. Agora, o mais importante não é a perda material, né? Como nós estamos vendo, é nós estarmos dispostos ao esforço de transmutar as viciações egóicas desenvolvendo as virtudes. Só por meio do bem se repara o mal, e a reparação nenhum mérito apresenta se não atinge o homem nem no seu orgulho, nem nos seus interesses materiais. Vejamos, eles dizem que só por meio do bem se repara o mal, e a reparação nenhum mérito apresenta. Eles estão falando de reparação? Se houve uma reparação que nenhum mérito apresentou, não é reparação. Nós estamos chamando a atenção para saber ler as respostas. E aí, quando é que essa falsa reparação nenhum mérito apresenta? Eles dizem aqui, se não atinge o homem nem no seu orgulho, nem nos seus interesses materiais. Significa uma reparação que não foi virtuosa? É reparação? Não. Só há reparação quando há virtude. Virtude aqui no caso da humildade e do desinteresse pessoal. Aí eles fazem uma série de questões conscienciais. Muita gente, questões reflexivas conscienciais. Tem gente que diz que isso é uma invenção do projeto Espiritizar, né? Está aqui. Não apenas no jeito kardeciano de fazer perguntas, mas no jeito dos benfeitores responder às perguntas. Vejamos a série de questões reflexivas conscienciais que eles fazem. De que serve para sua justificação que restitua depois de morrer os bens mal adquiridos quando se lhe tornaram inúteis e deles tirou todo o proveito? A pessoa usufrui de bens adquiridos até desonestamente e aí deixa para os pobres, depois que ela não pode mais usar, né, deixa para os pobres, faz doação, faz isso, faz aquilo. De que lhe serve privar-se de alguns gozos fúteis, de algumas superfluidades, se permanece integral o dano que causou a outrem? Então, aquelas pessoas que obtêm muitos recursos à custa do trabalho semi-escravo ou até escravo, de pessoas miseráveis que trabalham para ela, de que adianta ela privar-se de alguns gozos se tudo isso aconteceu? Vejamos mais questões conscienciais que eles fazem.
De que lhe serve finalmente humilhar-se diante de Deus se perante os homens conserva o seu orgulho? E aí, gente? Os benfeitores estão falando coisa em, uma coisa sem dizer com a outra? Como que pode a pessoa humilhar-se diante de Deus e conservar o orgulho diante dos homens? Eles estão falando de verdadeira humildade aqui? É o processo de auto-engano. É aquela pessoa que bate no peito, que faz promessas, que está apenas no culto exterior, sem verdadeiramente trabalhar as questões interiores. E aí ela faz de conta num processo auto-enganoso, né? Ela faz de conta que está se humildando, mas na verdade ela conserva o seu orgulho. Então vejamos que são questões conscienciais muito profundas, que não admite processos de não é mais ou menos, não, foi, não é bem assim, né? São questões ou é ou não é. E aí é o que nós estamos estudando, temos estudado. Ou se aciona as leis na consciência, ou o processo não acontece. Mesmo que a pessoa aparentemente esteja fazendo, esteja realizando esforço, esteja realizando todo um processo no nível do fazer, mas sem o esforço real de acionar as leis na própria consciência. Visto que os sofrimentos deste mundo nos elevam, se os suportarmos devidamente, dar-se-á que também nos elevam os que nós mesmos nos criamos? E aí, gente? Criar sofrimento para nós mesmos nos eleva? Com certeza não, né? Os sofrimentos naturais são os únicos que elevam, porque vêm de Deus. Os sofrimentos voluntários de nada servem quando não concorrem para o bem de outrem. Supões que se adiantam no caminho do progresso os que abreviam a vida mediante rigores sobre-humanos, como fazem os bonzos, os faquires e alguns fanáticos de muitas seitas? Então, aquelas seitas que as pessoas mortificam o próprio corpo, colocam sofrimentos ao corpo, elas estão progredindo? É a pergunta reflexiva aqui também. Quando eles dizem que os sofrimentos naturais são os únicos que elevam porque vêm de Deus, e o que, que eles estão falando aqui, gente? Novamente, palavras no sentido estrito, no sentido lato, né? No sentido mais amplo. Aqui sofrimento está no sentido estrito ou no sentido amplo? Amplo. Significa o que aqui, neste caso? Se não são provas, são expiações. Estão falando aqui das expiações, aquelas que provêm da lei de Deus, que é a lei, no caso, de causa e efeito, né? O que provém da lei de causa e efeito. Por que, de preferência, não trabalham pelo bem de seus semelhantes? Vistam o indigente, consolem o que chora, trabalhem pelo que está enfermo, sofram privações para alívio dos infelizes, então suas vidas serão úteis e, portanto, agradáveis a Deus. Sofrer alguém voluntariamente apenas por seu próprio bem é egoísmo. Sofrer pelos outros é caridade, tais os preceitos do Cristo. Então, essa questão ela vai ao encontro daquela primeira que nós estudamos no encontro de hoje, né? Quando a pessoa realiza qualquer ação pensando nas recompensas para si, elas estão realizando o bem verdadeiramente? Eles dizem aqui, sofrer alguém voluntariamente apenas por seu próprio bem, é um bem de fato? É um pseudo bem, né? Então eles não estão falando aqui do bem real, mas do pseudo bem que acontece nessas situações. Então, todo ato útil, que realmente seja útil na nossa transformação, por exemplo, uma pessoa fazer estudos reflexivos de um conteúdo, de uma obra, e gastar bastante tempo nisso, é algo meritório? É algo do bem?
Sem sombra de dúvida, porque está concorrendo com a sua melhoria interior. Todo o trabalho em prol de alguém, para minorar uma dor, seja uma dor física, seja uma dor moral, é um ato do bem? Sim, mesmo que custe tempo, custe dinheiro, custe recursos dessa pessoa, e se ela está realizando aquilo espontaneamente, como nós vimos, ela está realizando o bem. Aí sim o bem real, o bem da transformação interior que resulta no auxílio verdadeiro ao próximo. Então, as experiências de desafio, elas provêm tanto de provações quanto de expiações. Provém das expiações quando são inevitáveis, quando são processos ligados ao nosso passado espiritual, que podem gerar sofrimento ou não. Assim como das provas também pode gerar sofrimento ou não. Quando é que gera sofrimento? No sentido estrito da palavra. Tanto as expiações quanto as provações que geram nossas experiências de desafio. Quando é que elas geram sofrimento? Quando o espírito age de que forma? Com rebeldia. Rebeldia frente às leis. Quando ele age com rebeldia frente às leis, até situações mínimas do dia a dia geram sofrimento. Por quê? Porque o espírito está se negando a acessar que lei? Lei de permissão. Ele não está se permitindo aprender com aquela experiência. E se ele não aprende com a experiência desafio, ela acaba sendo tormentosa para ele. Então aquilo que poderia ser uma coisa mínima, que ele aprenderia e logo ficaria livre, se torna algo atormentador para ele próprio. Por quê? Ele se nega a se entregar às leis divinas, consequentemente não exercita a virtude da humildade e da mansidão necessária para que ele se sinta um aprendiz. Então essas duas virtudes, humildade e mansidão, auxiliam o espírito no sentimento de aprendiz. Se ele aprende, ele cresce. E aí até a expiação vai se tornar o quê? Causa de sofrimento ou dores que, ao se colocar o amor, ela é suavizada e a pessoa cresce com aquilo. Essa é a segunda opção, né? Por quê? Na expiação ele é inevitável, mas se a pessoa recebe a expiação com rebeldia, ela sofre. Se ela acolhe a causa da sua expiação, o que ela faz? Ela coloca o amor sobre a dor e suaviza a dor e aprende, e aí sim ela expia. Aí sim ela se liberta de toda a causa que gerou aquela expiação. Então o sofrimento, do ponto de vista estrito, ele é sempre opcional. A dor não. Então quando os benfeitores falam dos sofrimentos naturais aqui, eles estão falando da dor. A dor que provém da lei de causa e efeito, quando nós produzimos efeitos perniciosos a partir de uma causa. Então vem a dor para que nós aprendamos a produzir novas causas e termos novos efeitos. Se queremos aprender, melhorar e nos tornarmos, nos progredirmos gradualmente, vamos produzir novas causas, tendo novos efeitos. Vamos fazer agora a nossa avaliação reflexiva. Feche os olhos, entre em contato com você mesmo em essência, buscando sentir o conteúdo estudado neste encontro. O que você entendeu do conteúdo que se aplique à sua vida? O conteúdo estudado mudou a forma como você entende as leis de progresso e trabalho, bem como a lei do mérito? Caso positivo, que mudança foi essa?
Neste encontro, refletimos sobre a relação entre as leis do trabalho, progresso e a lei do mérito. Como você se sente em relação ao merecimento que tem adquirido com o trabalho produzido para o seu progresso? Você tem utilizado da espontaneidade, do esforço para acionar a lei do mérito e sentir o contentamento daí proveniente? Ou alguma limitação nesse aspecto na sua vida? Sinta-se agora um espírito imortal que traz em si mesmo a determinação divina de evoluir até a perfeição relativa pelo conhecimento pleno e cumprimento das leis divinas, pela prática das virtudes e pela busca da unidade com Deus. Mergulhe profundamente nessa verdade espiritual. Sinta, veja-se cumprindo as leis divinas, desenvolvendo todas as virtudes essenciais da vida ao longo do tempo, sentindo plenamente o objetivo pelo qual você está reencarnado, dádiva para que você conquiste a perfeição.